Olá pessoal! Então hoje é feriado, segunda-feira, dia 5 de outubro, e hoje vamos ter um dia diferente, um bocadinho especial. Vamos levar os meus maninhos e dizer os nossos manos, é como se fosse, os feiosos, e vamos comer uma bela picanha. Vamos dizer o restaurante, quando lá chegarmos, pessoal, é super barato e é mesmo, mesmo bom. Estamos aqui a abastecer o carro porque esqueceu-se que não tínhamos combustível no carro e vamos ficar atrasados ao restaurante, mas pronto, continuamos aí. Olha, este belo. Olá, Olá, Luís! hi guys. Pronto, pessoal, venham. O meu cabelo está mais giro quando saí de casa, mas continuamos. Venham daí nesta jornada, deste dia connosco. A few moments later. Chegamos à picanha. Bons vocals, bons vocals. Picanha. Não vamos pagar. Bem, pessoal, chegamos aqui ao restaurante. O restaurante não é nada especial, mas a comida é mesmo bem super barata. Já não está muito fixe. Sempre que eu faço isso não fica muito fixe. Mas pronto, hoje nós vamos tirar fotos e fazer alguns vídeos e vamos chamar este vídeo que é um vlog. E é isso. Vou dedicar este para mim. A seguir vamos ao quarto da página, né? Sim, tem aqui um comentário da Andreia Silva. Andreia da Silva, o no nosso vídeo. Vamos ver. Os adores. Gostamos das minhas batatas fritas, parabéns. Casal lindo continua assim. Quais é que foram as batatas? Já nem sei. Mas eu aposto que o Luís não comprou as que eu gosto. Quais é que foram as que tu compraste? Doritos? Não, não foi. Ah, foi, então é. Pois as outras é que eu não gostava. As outras é que ela não gosta, mas eu tirei essa parte do vídeo. Mas eu gosto das Pringles Paprika e as originais. Ah, eu sabia que gostava das Pringles, mas não tinha. Ok. Agora vamos comer. Estou à espera da minha picanha. Já nós temos que irmos comer picanha, mas não. É rodízio, né? Sim, é verdade. Tão jeitosa! Lá, então, eu estou aqui com a mão da mão. Bem, ainda não vem a picanha, ainda não vem a maminha. Mas até agora, as carnes pesadas ainda não vieram. Isto é mesmo muito bom. 2000 years later. Thank you.
bananas, what are you doing? Oh fuego, Bobby. Why are you like that, Bobby? Oh fuego. Yeah, Bobby. Medroso, o menino quer dar a volta ali. Ei! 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 Olha ali com os patinhos, ficava tão fixe. Não, para já eu não gosto de patos. Patos são na festa. Arrastar os patinhos. Leo, agora aquela que parece estás a coisa. Faz tipo assim. Yeah. Mesmo corajoso. Se a tua mãe vir isso. Help me. Olha, cuidado. Vai embora? Yeah. Mata! Mata! Isa cabelouca! Vamos! Você já sabe. Sabe, ninguém tá na house.